Começando mais uma live da nossa maratona, olha, a antepenúltima live da maratona Reconstruindo a Sua Advocacia. E hoje eu vou te mostrar uma forma totalmente errada de fazer marketing jurídico, que eu vejo que está muita gente fazendo marketing jurídico dessa forma, então está na hora da gente, enfim, colocar aqui os pingos nos is, a gente alinhar o nosso diálogo aqui, porque eu estou vendo muita gente errar feio nisso, e me preocupa um pouco, tá? Deixa eu colocar aqui o meu tema. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês rapidamente. Vocês fazem marketing jurídico há quanto tempo? Há quanto tempo vocês produzem conteúdo? Tem um perfil profissional em rede social? Estão escrevendo para blog? Gravando vídeo para o YouTube? Há quanto tempo vocês se ocupam, né, com isso para buscar criar autoridade e gerar clientes para o seu escritório? Mais de um ano, menos de um ano, mais de 2 anos. Ó, a Thaís falou aqui, ó, 1 mês, a Ariadne falou pouco mais de 1 ano. Sabe desde quando que eu faço marketing jurídico? Desde 2012, de uma maneira completamente amadora. E a partir de 2015 eu comecei a ficar um pouco melhor, comecei a focar, comecei a entender o jogo, tá? Já mostrei um pouco pra vocês, deixa eu até mostrar aqui, eu mostrei na live de ontem, ó. Então olha só, isso aqui era um post meu, isso aqui é de 2016... Ó, 2016, falando que uma igreja vai pagar 300 mil a um homem que abandonou o tratamento por causa da cura da fé, enfim, né? E aí tava trazendo esse tema para as pessoas. É só uma notícia, isso é um post de uma linha editorial informativa, nem educativa é, né? É só informativa mesmo. Então eu fazia dessa forma, eu mostrava em rede social o vinho que o cliente me trouxe por causa do resultado que eu dei para ele. Enfim, né, eu trazia isso, eu fazia post em blog, né, ainda uso post em blog pra caramba. Ó, 7 erros devem ser evitados na compra de imóveis, ali ó, 4/8/2016, 1 mês antes de surgir o perfil ADV Líder, aqui no meu blog, quando eu tinha acabado de começar o blog, a gente conseguiu 23 mil acessos em 15 dias, porque eu tinha uma coluna num portal muito movimentado, enfim, né? Eu fazia palestras, então você tem uma palestra minha lá na APAE, que é uma, né, associação aqui, ó, fazendo palestra, aí postava foto em OAB, dando palestra também lá sobre o novo Código de Processo Civil, postava tudo que vocês imaginam, meus cartões de visita, mais notícia, olha o layout, fazia no Paint isso aqui, tá? Essa logomarca aqui do meu escritório também, fiz no Paint, pra você ter uma ideia. Então eu postava foto indo pra evento, enfim, e era isso, então, ó, postava fotinha no espelho, olha que beleza. Então, o que eu posso dizer pra você com bastante tranquilidade, tá? Não é de hoje que eu tô nesse jogo e posso te dizer com tranquilidade que todo mundo passa por algumas etapas no marketing jurídico. Você começa compartilhando notícia, você começa sem ter muita clareza sobre linhas editoriais, funis de conteúdo, copywriting, você faz um post escrito inventário extrajudicial e acha que isso vai converter alguma coisa, porque as pessoas vão achar valor naquilo e não vão. Aí você tem esse ponto. E o que eu vejo que as pessoas erram muito hoje em dia? As pessoas erram muito hoje em dia porque nós somos educados a pensar de maneira linear num mundo que não é linear. Como assim, Fernando? Você foi educado a, quando você usar uma determinada fórmula, vai ter um resultado específico sempre. E não é assim que funciona quando a gente fala de empreender e quando a gente fala de marketing, tá? No marketing, o que é recomendável fazer? O que é recomendável você... O que é certo no marketing? Não tem certo antes de você testar. Não tem errado antes de você testar. Certo é aquilo que você testou e funcionou. Errado é aquilo que você testou e não funcionou. Não tem essa de, ah, o fulano falou que assim não funciona. Não funciona por quê? Você testou? O fulano falou que isso aqui funciona maravilhosamente bem. Funciona? Você testou? O que acontece é que você está ainda pensando que o marketing é só um detalhezinho da tua advocacia. Você não percebeu a função verdadeira do marketing e por isso está colocando poucas fichas nisso, dedica pouco tempo, tá? Então, como que eu posso te reportar o que aconteceu comigo?
Quando que eu passei a ter resultados com marketing? Quando eu passei a entender que ele é a porta de entrada dos clientes. Que ele é o motivo pelo qual os clientes confiam no meu trabalho antes mesmo de me conhecer pessoalmente ou de entrar em contato comigo. Porque antes da pessoa entrar em contato para me contratar, ela vê o meu conteúdo e se torna minha aluna, entre aspas. A pessoa está numa sala de aula contigo, na qual ela aprende de uma maneira dinâmica, simples, direta, objetiva, sobre o próprio direito, sobre as próprias perspectivas de vida com, né, relacionadas àquele direito. Então, primeira coisa, o canal que você elege para fazer o seu conteúdo, seja rede social, seja blog, seja LinkedIn, seja YouTube, seja palestra presencial, seja folheto impresso, seja lá o que for que você escolher usar para isso, tá? Entenda as regras do jogo, entenda o que você pode e o que você não pode. O que, que eu posso fazer? Eu posso informar as pessoas sobre o direito delas, mas eu não posso dar comandos, né, ostensivos, especialmente imperativos de faça, contrate, entre em contato, nós podemos te ajudar. Não posso extrapolar esse limite e eu não posso escolher canais que são típicos de comércio. Por exemplo, fazer um outdoor, certo? Eu não posso. E, então eu tenho que observar isso. Mas tirando esses limites, e eu não estou aqui para falar de limites, né? Já fiz várias lives a respeito de limites, não é esse o ponto hoje. Mas é você entender o seguinte, que alguns canais servem para algumas coisas em algumas áreas e outros canais servem para outras coisas em outras áreas. Como assim, Fernando? Se você atua no direito tributário, direito societário, empresarial, se você atua para pessoas jurídicas em regra, tá? E você está com expectativa de atrair clientes pelo Instagram, você está colocando expectativas erradas. Fernando, funciona, meu amigo consegue. Fernando, funciona, eu consegui uma vez. Mas não é típico. O Instagram é extremamente precioso quando a gente quer atrair pessoas jurídicas, mas não como canal de atração. Como assim, Fernando? Sim, é isso mesmo. As pessoas não vão usar o seu Instagram, em regra, para ir até você, te encontrar ali e te contratar para ali. Pode acontecer? Pode acontecer. Só que não é típico. O padrão disso, a regra aqui é a seguinte: o seu Instagram é o seu cartão de visitas. É aquilo que as pessoas vão usar, é o canal que as pessoas vão usar para validar se você é a pessoa ideal para resolver aquele problema. Então não adianta usar o Instagram com uma expectativa errada. Por favor, o Instagram, ele é um canal, quando você quer advogar para pessoas jurídicas, um canal de validação. Validação de quê para quem? Validação da sua autoridade. O que é autoridade? É a crença que as pessoas têm na sua capacidade extraordinária de dar resultado em alguma coisa, baseada na sua especialidade e o quanto você torna pública essa especialidade. Beleza, então você escolheu o Instagram para isso, escolhi. Só que para quem que essa validação acontece? Para pessoas que te conheceram em outros canais, online ou offline. Eu estou num evento, alguém me falou assim, meu, contrata o Márcio Xavier. Márcio Xavier que acabou de entrar aqui. Eu vou falar assim, beleza, qual que é o Insta dele? Vou entrar lá e vou validar se realmente ele parece ser uma boa pessoa. Então, as pessoas estão colocando expectativas erradas sobre o marketing jurídico. Você faz um post sobre tributação do agronegócio, não espera ter likes nesse post. Ninguém quer ler sobre isso em rede social. Mas tem que fazer o post sim, porque uma pessoa que te conheceu em outro lugar, que ouviu falar a seu respeito, ela vai chegar e vai validar a sua autoridade ali. É diferente de quando a gente trata de uma advocacia de demandas existentes. Existe uma diferença enorme entre demanda criada e demanda existente e o comportamento de mercado, tá? Olha só que louco. Demanda existente é aquela que a pessoa vai correr atrás de advogado independentemente de alguém ensinar para ela. Porque são problemas típicos da vida. O inventário, o divórcio, a pensão, né? Qualquer coisa da vida, tá? Coisas típicas, coisas que se fala na mesa do bar, que se fala na novela. Você não vê ninguém na novela falando assim, não, porque o ICMS, não sei o que, não. Mas você vê a pessoa falando, meu, eu preciso de um advogado para fazer a partilha dos bens aqui, certo? Então, demandas existentes são aquelas que não precisam do seu empurrãozinho educacional para poder a pessoa entender que ela precisa daquilo. É uma coisa que naturalmente elas vêm atrás de advogados.
existe, mesmo nesse mercado, uma parcela muito maior de pessoas que não sabem o que precisa do que sabem o que precisa. Se você educar, você consegue não ter concorrente ali, você consegue pegar aquela parte virgem do mercado, aquela parte inexplorada, tá? Acontece. Só que quando se trata, quando você vende soluções de algo que é uma demanda criada, o que é uma demanda criada? É aquilo que demanda conscientização para comprar. Você tem que alinhar suas expectativas no sentido de que, se não é uma demanda existente, as pessoas não têm muita percepção de valor inicial sobre aquilo e você precisa de um pouco mais de trabalho, um pouco mais de relacionamento, um pouco mais de confiança, um pouco mais de conteúdo para que o caminho de conscientização daquela pessoa ocorra e ela entre em contato contigo e te procure. Como assim, Fernando? Eu vou dar um exemplo de fora do mercado jurídico que aconteceu com muitos dos que estão aqui na live, aconteceu comigo também, e é o que eu vou te mostrar. Quer ver? Se em 2015 aparecesse uma empresa, uma corretora de investimentos, chegasse lá na televisão e falasse assim: abra sua conta e comece a investir agora na Bolsa de Valores, compre ações, compre BDRs, compre ETFs, compre fundos imobiliários, compre tesouro, compre, enfim, compre dólar, compre ouro. Se você chegasse na sua televisão, em horário nobre, alguém falando isso, você ia falar assim: isso aí não é pra mim, isso não é parte da minha realidade, isso aí é coisa pra gente bilionária, isso aí é golpe, isso é pirâmide. De volta, estão me ouvindo bem? Minha internet está horrível nesses últimos dias e não tenho o que fazer, gente. Vocês não têm noção do que eu já tentei aqui. Mas enfim, continuando. Então, você conta aí para mim, você começou a investir em renda fixa, renda variável, ou seja, ações, né, fundos imobiliários, nos últimos 2 anos? Você começou a investir nos últimos 2 anos? Eu comecei a investir na Bolsa de Valores em março de 2019. E o que fez você investir? Alguém chegar na televisão e falar assim: faça uma conta agora na Rico e invista sua grana em fundos imobiliários. Ou foi alguém que chegou e falou assim: você sabia? Foi o Thiago Nigro, Natália Arcuri, seja lá quem for o influenciador digital que você viu, e chegou para você e falou assim: você sabia que deixar dinheiro na poupança é tão nocivo quanto pegar e queimar esse dinheiro com um palito de fósforo? E você falou assim: sério? Como assim? Eu tô perdendo grana deixando dinheiro na poupança, mas dinheiro tá lá, cara. Como é? Não, é porque tem um negócio chamado inflação, e aí a inflação ela é mais agressiva que a atualização da grana na poupança. Ou seja, cada vez mais o dinheiro que tá na poupança é capaz de comprar menos coisa. Sabia disso? Meu Deus, o que eu faço com o meu dinheiro agora? Bom, existem opções. Existem outros lugares que você pode colocar o seu dinheiro, né, que você pode aportar, que você pode posicionar o seu dinheiro, que vão gerar um retorno mais agressivo do que o da inflação, e que isso significa que, independentemente, né, da inflação, você vai estar ganhando até dinheiro, não só não perdendo, mas você pode até ganhar dinheiro se você souber fazer. E como que eu faço? Bom, você sabe quais são as categorias de investimentos que existem? Sabe o que é renda fixa e o que é renda variável? Renda fixa é isso, renda variável é isso. E o que importa aqui é você ter uma boa diversificação dos seus investimentos. Então você compra participação em empresa X, empresa Y. Aí, mas eu tenho objeções com relação a isso. Primeiro, isso é coisa de bilionário. Não, sabia que uma ação do Itaú está R$11,90? Nossa, sério? Sério? Você sabia disso? E que o que importa não é você ter muita grana para começar a investir, mas você fazer pequenos aportes todo mês já é suficiente para, no médio a longo prazo, você ter o tempo em seu favor, os juros compostos agindo em seu favor e você ganhando dinheiro sem se mexer, sem gastar o seu tempo? Nossa, mas eu não quero ganhar dinheiro sem trabalhar, não acho justo. Não, não é sem trabalhar. Você está financiando negócios que geram empregos, que movem a economia. Você está fazendo a sua parte. Nossa, sério? Nossa, eu nunca pensei nisso. Por que, em vez de ser só a pessoa que pega dinheiro emprestado do Itaú, você não compra uma participação disso? Olha só, comecei. Então, as pessoas foram te educando. Isso é demanda criada. Existem zilhões de pessoas que têm demandas que não sabem e que não buscam advogado, porque os advogados não criam essa demanda, não educam. Você não começou a buscar entender sobre marketing jurídico porque alguém chegou e falou assim: você tem que fazer marketing jurídico. Não, você começou a ver gente tendo resultado, você começou a gente te descomplicando o assunto. Inclusive amanhã o nosso tema da nossa live é: marketing jurídico não é tão complicado quanto te fizeram acreditar. E você começou a aprender sobre isso. Então,
coloco expectativas sobre as coisas na medida que elas existem de verdade. Ou seja, não fale sobre um assunto no qual você tem que criar demandas, por exemplo, direito societário, alguma causa nova, algum tipo de tese diferente, um conceito diferente, uma tese nova, tá? Não fale sobre coisas assim, se, tendo a mesma expectativa de repercussão do que se você falar sobre divórcio, sobre o abandono afetivo, sobre aposentadoria. Começa por aí, tá? Segundo, o marketing é um mundo inteiro à parte. Tem gente que estuda 4 ou 5 anos o assunto e não consegue resultado. Não ache que você assistindo a live do fulano de tal mago da pica das galáxias no assunto que vai ser suficiente. Você tem que, primeiro, aprender fazendo. 5 minutos dentro de campo vão te ensinar mais do que 5 anos na arquibancada. Começa por aí. Segundo, entenda que tudo é teste. Terceiro, não tem livro para te ensinar isso. A regra do jogo muda a todo tempo. A todo tempo. Todo dia tem alguma coisa nova. Todo dia tem uma ferramenta nova. Todo dia tem um hábito novo. Quer ver? Se há 5 anos eu chegasse para você e falasse assim, olha, de 1 a 4 do 3 vai ter um evento 100% online gratuito chamado Script, onde eu vou te ensinar tudo o que eu sei sobre fechamento de contratos. Aí lá no Script, lá no decorrer das aulas eu falo, olha, surpresa, nós vamos abrir vaga na comunidade dia 8 do 3 às 5 horas da manhã, quem quiser entrar, tá aí disponível a oportunidade. Isso é um lançamento, certo? Todo mundo aqui já está habituado com essa dinâmica. Beleza. Hoje, você me vê convidando para um evento online gratuito, você sabe que o evento vai ter valor, que ele tem uma importância, que ele vai te dar ferramentas, inclusive essa é a coisa mais importante que eu já entreguei gratuitamente, sem dúvida, mas você já tem noção, ah, ele vai fazer uma oferta, ele vai abrir carrinho de algum produto, você já foi educado, o hábito fez você entender o jogo, e liga o teu balelômetro, não é qualquer um que te chama para um evento gratuito, você fala, nossa, eu preciso entrar nesse negócio, já vai mais criterioso, será que é um papo sério, será que esse cara vai significar perder ou investir o meu tempo de forma inteligente, enfim, tudo isso. Então, da mesma maneira que se você posta do mesmo jeito que você postava há 3 anos, o seu público já não se afeta mais por aquilo. Não adianta, cara. Se você quer falar assim, é provável que você perca muito dinheiro se fizer XYZ, eu já não uso uma cópia assim, eu já uso uma cópia assim, vai se ferrar. Bem grande e embaixo, quem fizer X, Y e Z. A pessoa fala, vai se ferrar, o que esse cara tá me ofendendo? Não, peraí, deixa eu ler tudo isso aqui. Nossa, não, calma, eu faço isso aqui, eu posso me ferrar? Sacou? Você quebra padrão, você surpreende as pessoas, sempre. E como que você consegue inovar no seu marketing? Tendo um investimento consistente e diário de tempo, aprendendo e testando as coisas. Não tem outro jeito diferente de fazer isso. Não tem. Como é que eu sei que quando eu tô com uma conexão horrível de internet como eu tô hoje, que eu não tô vendo nem a foto de vocês aqui na live pra mim, eu imagino que vocês estão me ouvindo aqui, mas é só uma suposição. Como é que eu descobri que quando a minha conexão tá ruim, o Instagram não entrega pra quase ninguém a live? Era pra ter 200 pessoas aqui, porque esse é um assunto que interessa. Por que que tem 64? Porque a conexão, o Instagram mede a qualidade da tua conexão e não distribui a tua live. Ele não distribui por quê? Porque ele não quer que a sua experiência seja chata de ver alguém pixelado travando a voz. Porque ele quer reter a sua atenção na plataforma. Porque ele ganha dinheiro te mantendo aqui e a cada 2, 3 posts que você passa ali rapidinho, ele bota um anúncio, que é o que paga a existência do Instagram. Então, como que eu descobri isso de tanto fazer live e perceber que quando a minha conexão está ruim, ele não notifica ninguém, até quem tem notificação ativada do perfil. Pronto, então você vai descobrir na prática, você tem que ir para campo. Você não vai saber, sabe aquele cara que fica cornetando no futebol? Ô Sérgio, passa pela direita, irmão, tu não tá vendo o cara querendo lançar a bola para você? Aí você entra em campo e você vira o Sérgio, o cara que não enxergou aquilo, porque de fora era fácil de enxergar, mas dentro de campo você só vai aprender fazendo. Tá? É muito importante que você saiba disso, tá? A experiência é o que vai te jogar, sabe, vai te trazer o nível de jogo que você quer. Ter alguém que vai te ensinar, que vai te balizar, que vai te adiantar a vida, ajuda muito. Quando eu compro uma mentoria de alguém por 30 mil reais, um mastermind de alguém por 220 mil reais,
Quando eu compro um curso de alguém de 1.000, 1.500, 200, 300 reais, eu estou comprando o tempo que essa pessoa gastou para aprender aquilo que ela vai me ensinar, sem que eu precise me ferrar o quanto ela se ferrou e gastar o quanto ela gastou de tempo e dinheiro para aprender. Sai barato 200 conto, 300 conto, 200 mil, 100 mil. Sai barato. Sai barato, não estou brincando. Agora, quando você olha, né, para a pessoa e vê, você vê as diferenças. Eu tenho alunos que são estudantes profissionais, que toda live fazem um zilhão de anotações e um zilhão de anotações e não saem disso. E eu tenho alunos que não assistem quase nenhuma aula, mas que tem uma dificuldade, vem na tutoria, tira dúvida, vai para campo. Tá em jogo. Sabe? Aquece jogando. Então no marketing é isso. Fernando, funciona se eu fizer um carrossel com a headline tal e usar a hashtag tal, dou a CTA para a pessoa ir para o destaque, aí eu faço não sei o que, aí a cada semana eu faço uma live temática e eu concentro a atenção na segunda-feira às 11h45 e tal, e ativo lembrete a semana inteira e não sei o que. Não sei. Ah, o fulano fez, funcionou, acho que funciona. Você já fez? Funcionou com você ou não funcionou com você? Então só diga se funciona ou não funciona, testando. Esse aqui, esse é o ponto-chave. Quando você entender esse ponto, a tua advocacia vai mudar. Sabe por quê? Porque na advocacia funciona do mesmo jeito. Na vida funciona do mesmo jeito. Cara, será que ela vai aceitar se eu pedir ela em namoro? Você foi lá, você conversou com ela? Às vezes aquela piscadinha dela ali pra você era só um cisco no olho, irmão. Você tem que testar. Não faça marketing jurídico com base em teoria. Não faça marketing jurídico com base em passado. Por favor. A criatividade, ela tem um nome assim, é porque é o que você cria. Não o que você pensa, o que você imagina. Cria. Você faz. Tá? E aí é que vem o segundo recado. Entenda o dinamismo entre os canais de tração. O que, que é isso? Você pode usar um blog, um YouTube da vida, colocando sua expectativa para o longo prazo, porque em longo prazo são imbatíveis essas duas ferramentas para atração de clientes. Você pode. Só que ter um Instagram, às vezes, ou um Facebook, ajuda a gerar resultados, não em tanta escala, mas no curto prazo, que sustentam a tua expectativa do longo prazo. E também para validar a tua autoridade. Ou seja, eu fiz uma pergunta para o YouTube. Como comprar um imóvel sem me ferrar? Aí aparece você dando 10 dicas, 10 erros que eu não posso cometer na hora de comprar um imóvel. Legal. Aí eu vejo teu nome, João da Silva. Deixa eu procurar aqui. Entro no Instagram, João da Silva. Pô, que massa. Tá na bio aqui. Especialista em direito imobiliário. Auxilio você a comprar ou vender imóveis sem dor de cabeça e garantindo lucratividade. Ou com maior nível de lucratividade. Enfim, legal, é o que eu quero, é o que eu quero. Eu não vou ficar vendo os teus posts aqui de cláusula da PQP, eu não tô nem aí. Eu só preciso saber que você fez esse post, que ele existe ali, porque você fala sobre esse assunto. Você só fala porque você entende daquilo. Ninguém fala sobre o que não entende. Você não consegue falar sobre o que você não entende. Sabe aquele trabalho de escola que você nos preparou? Aí o Juninho tinha que falar a parte dele, aí fala assim, Fernando, fala a parte do Juninho. Sabe? Então é... Aí você pega o papel e começa a ler. Então, as astreintes são não sei o quê, sacou? Você não fala sobre o que você não entende. Então se você falou, eu já sei que você entende. Mesmo que não seja uma validação plena, de nossa, eu tenho certeza absoluta, mas é o suficiente para eu prosseguir o contato contigo. É a diferença entre você e um concorrente que tem um título de pós-doc naquilo, mas eu não vejo um conteúdo, eu não vejo esse cara falando, eu não vejo a proficiência e a fluidez de fala daquele cara sobre aquele assunto, eu não consigo aferir isso. Eu preciso ficar testando esse cara de uma maneira muito mais manual, ligando para ele, entendendo, em vez de tomar a decisão com base naquilo que eu vejo que você expôs, aquilo que você deu publicidade, aquilo que você escolheu multiplicar, certo? Então, segundo recado, entenda a relação dos seus canais de atração de clientes. Às vezes, os seus clientes só vêm no mundo offline, mas ter um Instagram, ter um Facebook e um YouTube falando desse assunto valida a tua autoridade. Às vezes, você nem faz funis bem feitos que vão gerar clientes de verdade. Você não usou, você não assistiu a aula 38 do módulo 10, onde eu ensinei, né, da comunidade, onde eu ensinei a fazer um jogo no seu Instagram, um jogo que converte clientes.
quem está aplicando está tendo resultado. Só que, você, às vezes você nem tem isso, mas o seu Instagram, o seu YouTube, o seu Facebook, o seu LinkedIn servem para validar, servem para realmente te ver mais uma vez posicionado. Isso ajuda, isso valida a confiança, isso aumenta. Quatro coisas vão aumentar a confiança das pessoas em você: a frequência que você aparece para elas, a intensidade quando você aparece, a proximidade física ali, ó, presencial, tá? Isso é bem importante também, ou a duração dessas vezes que você vê essa pessoa. Então, tenta compensar. Se é uma pessoa que você não tem proximidade territorial, que você apareça com frequência, com bastante intensidade e duração. Se você não tem intensidade, que seja com bastante frequência. Se não tem duração, que seja com proximidade e com intensidade. Mas sempre busque impactar a pessoa. Aparecer mais de uma vez para ela já aumenta o quanto ela confia em você. Por que que você acha que você abre o vídeo do seu... Você vai assistir a reprise da novela no YouTube lá. Você é viciado em novela. Você vai lá ver a reprise da novela. Você vai ver a notícia do dia. Você vai assistir uma live do Gustavo Lima. E aparece antes um anúncio escrito iFood. Tá dizendo compre no iFood? Não. Tá dizendo tem um cupom pra você? Não. Tá dizendo iFood. Pra quê? Pra você lembrar. Porque mais uma vez que você vê, mais um pouco você confia. Certo? Outra coisa. Entenda que o jogo é de quem faz diferente do resto. Você pode entender o feijão com arroz, o padrão da coisa, mas tem uma hora que você tem que colocar o teu tempero naquilo. Não tem jeito, tá? Não tem jeito. Tem gente que faz conteúdos rápidos e engajam bastante. Tem gente que faz conteúdos longos e engajam bastante, tem gente que faz vídeos, tem gente que faz carrossel, faz texto, mas tem que encontrar o teu estilo, você tem que fazer os teus quadros. O Dexter está aqui, ele pode fazer toda terça-feira ao meio-dia, 1 caixinha de perguntas nos stories na segunda-feira e toda terça-feira ao meio-dia ele escolhe as 3 melhores perguntas para responder num vídeo e ele posta no Dexter Responde. Criar o teu canal. Quando fala canal, é como se fosse televisão. Tal dia, tal hora, tem um programa tal, com uma proposta específica tal. Certo? Toda sexta-feira, às 6 horas da tarde, a gente faz um happy hour com o Dexter, onde, além de estar um papo um pouco mais descontraído, ele comenta as principais notícias da semana e a gente bate um papo descontraído para falar sobre a vida. Pronto. Toda quarta-feira, às 17 horas, tem a live com o especialista. O Dexter conversa com o especialista num assunto que te interessa. Por exemplo, o Dexter é advogado na área previdenciária, ele vai conversar com um geriatra, ele vai conversar com um contador, ele vai conversar com um agente de viagens, que vai falar os melhores destinos para quem acabou de se aposentar e quer curtir a vida. Ele não tem que ficar atido ao direito e ele tem que ter propostas claras. Que eu sei que toda quarta-feira, às 17 horas, eu já sei que, mesmo que o Instagram não me notifica ou que o YouTube não me notifica, se eu abrir, ele vai estar em live com o especialista. Eu tenho que inovar, eu tenho que sair do padrão, eu preciso surpreender as pessoas. Eu tenho que ser menos do mesmo, não mais do mesmo. Tá? Esse é o terceiro recado. O quarto recado é o seguinte: mostre as tuas vulnerabilidades, por favor, tá? Mostre as tuas vulnerabilidades. Eu já fiz vídeo mostrando as minhas vulnerabilidades, por exemplo, eu vou tentar mostrar uma aqui para vocês, ó. Isso aqui era minha oratória há 5 anos. É comum recebermos solicitações de diligências por valores ofensivos, 20, 25, 30 reais. Se você, advogado, aceita fazer um serviço por este valor, saiba que prejudica a si mesmo e a toda a classe advocatícia. Por quê? Se você aceita fazer um serviço por esse valor, você acaba tendo que pegar uma demanda muito maior para se manter e não consegue atribuir o tempo necessário para que o seu serviço tenha qualidade. Ou seja, você vai prestar um serviço ruim e não vai ganhar dinheiro. Entenda que demanda não significa exatamente riqueza. Outra coisa é que isso fere o código de disciplina. Deu para entender? Mostre a tua vulnerabilidade. Mostre o que está acontecendo com você, um desafio que você está enfrentando. Peça ajuda para sua audiência, não seja só uma via de mão única. Gente, eu tô aqui com um problema, tá? Minha parede, eu preciso pintar a parede. Que cor vocês recomendam para tinta aqui? Ah, eu tô. Meu cachorro tá doente, tá com. Você sabe algum remédio que eu posso dar? Pergunta para tua audiência. Esses dias eu perguntei sobre o iPhone, se eu comprava o iPhone ou se eu comprava o Samsung, certo?
E, cara, o tanto de gente que se prestou a colaborar, que interagiu. Eu preciso que vocês acordem que isso aqui é um canal de relacionamento, não é um monólogo, não é uma palestra, tá? É muito importante você ter essa consciência. Se você faz o post simplesmente você está pensando assim, deixa eu depositar meu tempo ali um pouquinho para eu me sentir confortável, para eu achar que eu estou fazendo a minha parte, você não está. Se você foi com o interesse legítimo de ajudar as pessoas, está fazendo perguntas legítimas, aí o jogo é completamente diferente. E por fim, ontem eu vi nos stories um advogado compartilhando o post de outro advogado. O post que ele compartilhou é de um cara que atua na área de família, que tem uma visibilidade nacional considerável. E esse post dizia assim: eu não estou aqui defendendo só o seu direito, eu estou defendendo a sua oportunidade de a sua dignidade. Eu estou lutando por você como ser humano e uma cara sincera, tá? Esse post é uma linha editorial motivacional que encaixa muito bem num contexto de um perfil. Pode ser ele de qualquer área do direito. Na área de família, mais ainda. Para mim, a principal linha editorial na área de família é o motivacional, tá? E aí, o que que o concorrente, ou o parceiro, o colega da área de família compartilhou? O que que ele está fazendo? Ele está fazendo publicidade para um cara que advoga na área dele. Naquele cenário ali, ele está espalhando a mensagem do parceiro, do colega, sem entender que era ele que tinha que postar aquilo, era ele que tinha que ter a própria linha editorial. Entenda de uma vez por todas que aqui é o campo. Não adianta você comemorar o gol do adversário. Ah, Fernando, mas você fala que não tem concorrência. Não tem concorrência quando a gente fala de uma visão macro de mercado, onde a maioria está perdida e não sabe o que está fazendo, e aí é muito fácil concorrer com eles. É muito fácil. Só que a gente está falando de um player que está atualizado, que tem visibilidade. Ali existe uma concorrência, ali existe pelo menos uma competitividade. E eu percebi a ingenuidade desse colega por compartilhar. Foi da pureza do coração dele, legal, só que ele não entendeu aquele contexto, ele não entendeu que era ele que tinha que ter a linha editorial dele. Fernando, eu não sei como funciona a linha editorial, eu fiz uma aula completa na terça-feira às 19 horas, que vai sair do ar na próxima terça-feira, que é da Comunidade Smart Start, aula vivo número 43 sobre linhas editoriais, está lá no youtube.com/dvlíder, quem perdeu, perdeu, filho. Tem que assistir, tá de graça lá, você não assiste porque você não quer. Eu avisei pra caramba. Expliquei sobre as linhas editoriais, o equilíbrio entre elas, a relação delas com os funis, tá tudo lá, né? Então presta muita atenção. Não é porque você assiste uma live por semana ou que você fez um curso em 1994 sobre internet que você está atualizado. E se está faltando tempo para você cuidar disso, você não está advogando da forma como deveria, cara. Você está tratando sua advocacia como um simples ofício e não como um negócio. E aí você não tem como crescer. Se o seu tempo está ocupado com peticionamento, com pesquisa, com, sabe, com operação, você não está fazendo papel de dono. Se você é empregado de um escritório e é seu papel fazer isso, ok, beleza. Se é associado a um escritório, é seu papel fazer isso, ok, beleza. Mas se é autônomo, você está sozinho, ou se você é sócio de um escritório, se é dono do seu próprio escritório, seja você sozinho ou com um monte de gente, o seu tempo tem que estar designado às coisas que vão mudar o rumo do escritório. E a operação, Fernando, e o peticionamento? Delega. Não tenho grana para pagar alguém. Faz um parceiro, divide o bolo com ele. Ah, mas eu não sei como gerir parcerias. Manual do parceiro, aula ao vivo número 31. Ah, mas e se eu quiser contratar alguém e não tenho grana? Aprende a vender. Faz o evento do script aí gratuito, de 1 a 4, 3 link na minha bio. Eu vou te ensinar tudo que eu sei sobre venda. Você vai aumentar a tua margem de lucro, você vai ter grana para comprar o tempo dos outros. E focar no que interessa, que é tomar decisões. Que é absorver conhecimento e validar na tua organização, no teu escritório. Senão você vai ficar nesse lenga-lenga de às vezes gerar um cliente pela internet, às vezes ter um cliente para atender, e aí quando ele chega, você está ocupado na operação, em vez de ocupado em aprimorar o que você fez para aquele cliente chegar, para que cheguem mais. Você pode cuidar do seu cliente. Você pode cuidar do seu cliente.
sem estar diretamente fazendo o seu tempo ali ocupado com ele. Por favor, isso está diretamente ligado ao teu potencial de crescimento. Às vezes você é uma Ferrari e você não está saindo da primeira marcha. Por quê? Porque você está ocupado em acelerar, em pisar no acelerador. Não tem ninguém para fazer isso para você, você não delega, e só você sabe acelerar o carro. Aí você não consegue alcançar o câmbio lá para trocar marcha. Sacou? Se você acha que só você sabe pilotar o seu avião, você vai ter a menor companhia aérea do mundo. Aprenda isso. Não subestime as pessoas. É sério, tá? O que, que eu percebi que estava acontecendo isso comigo? Até 2017 eu era um cara extremamente concentrador de funções. Além de ser estressado demais da conta, além do que eu sou hoje, mas eu tinha essa visão, sabe? Eu percebi que isso estava sendo um fator que eu comecei a me preocupar até com a minha própria inteligência. Por quê? Porque, cara, se você subestima a capacidade de alguém, olha isso que eu vou falar, o quanto é profundo isso. Se você subestima a capacidade de alguém de fazer algo que tem que ser feito no seu escritório, você provavelmente subestima a capacidade de um adversário seu num processo, ou de um outro lado da mesa ali na negociação, a pessoa que está do outro lado da mesa, seu interlocutor, de te dobrar ali. Você é o principal cara para ser pego de surpresa, porque você subestima as pessoas. Você subestima as pessoas. Não subestime as pessoas, tanto as que estão contigo, quanto as que estão com interesses antagônicos aos seus. Por favor, você vai ser uma pessoa extremamente vulnerável, extremamente arriscado fazer negócios com você, te contratar, se você pensar assim. Quem não delega tem essa característica de subestimar tanto as pessoas que estão consigo, né, que estão ali no seu negócio, quanto as que estão lá no outro lado da mesa. Toma muito cuidado com isso, tá? Eu subestimo a inteligência de pessoas que subestimam a inteligência dos outros. Sério. Eu era esse cara. Eu era o cara com a cabeça limitada. Salva a minha vida o fato de ter delegado, de ter aprendido a delegar. Fernando, não sei delegar. Aula ao vivo número 9, delegar preciso. Tem todos os 10 passos para você delegar. Não tem desculpa. Tá? Então, gente, não use o marketing jurídico como um step. Ele é um dos pneus principais do seu carro. Ele é responsável pelos rumos do seu escritório. Se você sai à rua com um sorrisão no rosto, bem vestido, se preocupa com a tua aparência, você está fazendo marketing jurídico. Se você dá aula na faculdade para ser visto e respeitado no ambiente acadêmico, você está fazendo marketing jurídico. Se você se preocupa em ter o seu escritório na Avenida X, do bairro tal, porque é um lugar mais visível, você se preocupa em fazer marketing jurídico. Você só, às vezes, não sabia disso ainda. Se você cuida de fazer uma petição com maior chance de dar resultado para o cliente, se você manda uma carta para o cliente agradecendo a confiança dele, se você manda um presente para ele, você está fazendo marketing jurídico. Se você pede para o seu cliente, seu Antônio, você conhece alguém que tem essa mesma necessidade? Lembra da gente, recomenda o escritório. Marketing jurídico. Olha só. Comprou aquela BMW que você não está aguentando pagar, que você emprestou do Santander, né? Para poder gerar uma impressão melhor nas pessoas? Marketing jurídico. Então, se você quer fazer marketing jurídico na era digital e não só no offline, como você já fazia, todo advogado faz marketing jurídico. Uns fazem errado e não sabem o que fazem, outros fazem bem e não sabem o que fazem, outros fazem mal e sabem o que fazem, outros fazem bem e sabem o que fazem. Mas todo mundo faz. Se você tem OAB ativa e você conversa com uma pessoa, se você não é uma pedra parada dentro da sua casa, você faz marketing jurídico. De uma vez por todas, que isso se sedimente na tua cabeça. Agora, se você vai levar isso a sério e quer ter expectativa, nossa, peguei o violão aqui para tocar e não sai um acorde, olha que porcaria. Mas Fernando, quanto por dia você está se dedicando a entender sobre isso, a praticar isso? Ah cara, eu assisto um vídeo aí, um show do YouTube toda semana. Que bosta. Está esperando tocar alguma coisa? Porque se você está fazendo pouco para aprender aquilo, só não tem expectativas altas sobre aquilo. Não tem problema você não fazer. Você não é obrigado a ter resultado, não. Você não é obrigado a crescer. Isso vai do teu brilho, da tua vontade. Agora, se você quer, alinhe as suas expectativas corretamente. Eu não posso esperar que eu não me preparei para algo e aquilo vai dar resultado. Quantas vezes você peticionou na vida, abriu um livro, um manual de processo civil, um código de processo civil comentado do Medina, que eu estou olhando daqui,
para poder fazer uma petição decente, para então performar bem, para então se sentir à vontade, para então criar olho clínico, que você vai impugnar uma contestação, você já sabe onde você vai. Ó, 5 linhas argumentativas na inicial, só contestaram 2 de frente, pô, então aqui o que passou as outras 3 já vão cair matando aqui. Já vou começar batendo nisso. Você já cria esse olho clínico. Sabe? Se você já cria o olho clínico, é outro nível de jogo. Só que para isso você tem que ter tempo dedicado. Você tem que ter prática. Não tem outro jeito. O que eu vejo hoje são pessoas... Ai, Fernando, eu contratei uma agência, tá na mão deles. Não tá na mão deles, não. A agência é como se fosse uma babá. O filho continua sendo teu. A responsabilidade continua sendo tua. A agência, ela otimiza os seus processos. Ela faz aquilo que vai melhorar. Mas a essência do negócio, a criação do conteúdo, a extração da tua experiência para entregar para o público, isso só você faz. O post de stories mostrando, olha gente, tudo bem? Bom dia a todos. Olha, você conhece alguém que trabalha em supermercado e foi demitido? Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês. Estou indo para uma audiência agora que trata num assunto muito semelhante a esse. Saindo dessa audiência, eu vou responder algumas perguntas sobre esse assunto. Então, se você é advogado, se você é advogada, se você é trabalhador de supermercado ou é supermercadista e tem dúvidas sobre esse assunto, sobre demissão de funcionários, manda aqui nessa caixinha que saindo da audiência eu vou responder. Cara, contextualizar, mostra o teu capítulo da vida hoje. Por favor. Às vezes as pessoas nem vão ligar o áudio, elas nem vão mandar pergunta. Só que se eu fui indicado para o teu escritório, eu olho, abro o teu story e vejo você falando aquilo, é suficiente para validar. Você planta em todos os lugares. A cada bom dia que você dá, você está plantando tua reputação, tua visibilidade, né? Alguns canais você é mais específico, mais técnico, você tem mais domínio das coisas, como na internet você tem os funis, você tem as linhas editoriais, você tem a copy bem feito, enfim, você tem essa construção. No offline é mais aleatório, é mais de sensibilidade, é mais de num evento a pessoa se abriu para uma conversa, você já faz uma pergunta retórica que engancha um assunto jurídico, você mostra conhecimento, aí você sabe se é o timing de falar ou não, busca isso aqui, busca aquilo ali, não é o timing ainda, então me passa o WhatsApp que depois eu vou te mandar um material que você acha que você vai gostar sobre esse assunto, então você estende um pouco mais a relação, você tem essa sensibilidade, mas você está plantando em todo lado. Só que você nunca sabe o lado que você vai colher primeiro e você nunca sabe onde essas pessoas vão verificar se você é o melhor colheita que elas têm que fazer, se é o melhor caminho que elas têm que buscar. Então você se coloca no máximo de lugares possível. Se você tiver essa consciência de que você tem que ser visto, lembrado e associado a um problema que você resolve, o resto é muito tranquilo. Porque as pessoas já vão ter clareza para entender isso. O que acontece? Eu entro nas bios dos advogados, tem lá... Vamos lá. Tem especialista em direito civil, pós-graduado, formado na universidade tal, pai de 3 filhos. Isso não tem nada sobre mim, sobre a minha vida, que sou seu potencial cliente, cara. O que eu ganho se eu ficar no seu perfil? O que eu ganho se eu consumir o seu conteúdo? Agora, se eu entro lá e falo assim, quer comprar ou vender imóveis com mais segurança e lucratividade, sem dor de cabeça? Nesse perfil você tem dicas diárias para poder atingir esse objetivo. Ferramenta para mim, que legal, deixa eu ficar aqui. Segunda coisa, eu entro e eu me deparo com uma logomarca e não com uma foto de uma pessoa, você. Direito é um commodity, é que nem café. É que nem café. Eu encontro para comprar em qualquer lugar o direito. Só que comprar de você tem que ser diferente. Por causa da tua empatia, por causa do teu domínio, da didática como você ensina, a segurança que você passa na tua oratória, da confiança que você passa no olhar. Tua logomarca não vai passar isso para mim, irmão. Não adianta. Você contrata um médico e não um hospital. Você contrata um advogado e não um escritório. Faça marketing seu, você, sua marca. Sabe por quê? Se você fizer o escritório XYZ e fomentar ele, pode gerar resultado? Pode. Só que chega um momento que se você mudar de área porque aquela ficou inviável, porque aquela tese deixou de existir, ou você tem vontade de mudar de área, eu não vou saber quem você é mais. Agora, se você é o João da Silva, que eu confio para uma coisa, e você pivotou, eu vou continuar confiando em você. Terceira coisa.
Terceira coisa. Tem gente que começa, faz 20 posts, dá um tiro de 100 metros ali, correndo, e depois para. E fala, Fernando, meus seguidores não interagem comigo. O que você postou nos stories hoje? Porque ali é o bastidor, onde você conversa com a sua audiência de verdade, nos seus stories. O feed é só uma vitrine. O feed é as pessoas que estão passando fora do seu perfil. É na frente da loja. Os stories é dentro da loja, conversando contigo, tomando um cafezinho. O direct é o balcão de atendimento. Então é importantíssimo você mudar essa visão, você desconstruir. O que, que você acaba fazendo? Você acaba esquecendo o objetivo final da plataforma, que é falar com pessoas. Você se molda a plataforma. Não, porque aqui no Facebook o que funciona são grupos. Não, porque no YouTube o conteúdo tem que ser longo. Porque no Stories eu tenho que fazer interações rápidas, fazer enquetes. Você só está falando da plataforma. Você não está falando da pessoa que está ali do outro lado. Não, aqui nos stories as pessoas querem ver coisas todo dia diferentes. Aqui nos stories eu tenho que postar com fundos diferentes, às vezes um ângulo diferente, uma roupa diferente. Não postar 50 vídeos seguidos, faço 3 de manhã, posto alguma outra coisa, indico um outro conteúdo, depois volto, faço uma enquete, uso as ferramentas da plataforma para que elas tenham uma interação legal. Ah, o carrossel é interessante porque o Instagram distribui várias vezes, porque ele interpreta cada imagem do teu carrossel como uma imagem diferente, isso gera mais tráfego para o post. Gera, legal, faz sentido. Mas por que, que o carrossel é diferente? Por que, que ele é interessante? Porque as pessoas adoram ver histórias e elas gostam de ter um senso de continuidade no seu aprendizado. Por isso. Ah, essa hashtag aqui ela gera mais visualização. Visualização de quem? Por que, que essas pessoas se interessam? Será que essa visualização ela tem qualidade? É que nem no tráfego pago. Às vezes a gente está pagando 10 reais num lead para um evento. 10 reais num lead. E a gente acha legal, em vez de pagar 2,50, em vez de pagar 1,90. Porque a gente sabe que esse lead é qualificado. Às vezes a gente sabe que aquele 1,90 é uma pessoa que nem vai ter interesse no que a gente tem para falar, que clicou ali porque é um lead barato, que tem esse hábito e que geralmente a gente nem é útil para a pessoa. Então criar sensibilidade no fim das contas que são pessoas. E quem me trouxe isso foi um amigo, Fábio. Quando eu comecei a investir na Bolsa de Valores, ele me explicou uma coisa. Ele falou assim, cara, se você estudar o comportamento humano, você sabe muito sobre investimentos. Porque ali é especulação. Né? Então, todo gráfico, todo ativo da bolsa que sobe ou desce é a reação dos seres humanos sobre aquilo. É a relação do ser humano sobre o quanto de valor aquilo tem para ele, emocionalmente falando. Se há uma intervenção do governo federal na Petrobras e ela cai 100 milhões de reais num dia de valor de mercado, é porque provavelmente as pessoas estão reagindo àquilo. Não é outra coisa senão isso. Então, entender o comportamento das pessoas é mais importante do que entender um joguinho, um hackzinho. Não, isso aqui é hack de engajamento. Eu vou postar uma coisa aqui e vou escrever uma palavra errada para as pessoas responderem aqui, ó, você escreveu errado. É com X e não com CH. Tem gente que faz isso. Tem gente que fala assim, ah, eu vou colocar o nome errado dessa pessoa aqui. Eu estou aqui com o Neymar e com o Ronaldinho Gaúcho. Não, é o Ronaldo Fenômeno. Mas a pessoa escreve Ronaldinho Gaúcho. Fala, não, vai ter um monte de comentário falando, é o Ronaldo Fenômeno, burro. Chega de se diminuir por causa de engajamento. Não é isso que você tem que buscar. A pergunta que você tem que fazer, a primeira é, esse conteúdo que eu estou postando tem clareza para quem ele é destinado? Quer ver uma coisa aqui, ó? Vou mostrar uma coisa para vocês. Eu vou fazer uma sequência de perguntas para vocês numa velocidade alta, porque eu tenho 5 minutos. Mas olha só. Olha isso aqui. Eu vou fazer algumas perguntas que eu tenho num checklist meu aqui que eu criei. A sua foto de perfil é nítida o suficiente para te identificar? A bio descreve o que você faz, por quem você faz e o que te diferencia?
A bio transmite a ideia de que você tem atuação focada numa área, nicho ou serviço? A bio parece mais um currículo ou uma forma mais humanizada de se apresentar? Na bio consta a informação de que você atende online? Você possui um link no seu perfil que remete a algum site ou outro canal de conteúdo, ou até mesmo ao WhatsApp? Quantos dos seus 10 últimos posts expressam conteúdo alinhado com a promessa que você fez na bio, do que eu vou aprender se eu ficar no seu perfil? Você publica conteúdo somente na área que deseja construir seu posicionamento ou parece uma feira livre ali? Você sabe o que é conteúdo topo de funil e boca de funil? Você posta conteúdo diariamente nos stories? O seu conteúdo é predominantemente original ou é repostagem de conteúdo alheio? Porque autoridade e autoral não tem mesmo radical à toa, tá? Os títulos dos seus posts usam termos puramente jurídicos ou adicionam algo mais conectado com o desejo do seu público? Você atrai mais seguidores advogados ou potenciais clientes? Tem 8 motivos pelos quais você pode estar atraindo só advogado. Você segue mais gente do que o número de pessoas que te seguem? Você usa grupos de engajamento com outros advogados, que é uma porcaria, só vai ferrar o teu perfil? Você costuma fazer sorteio para ganhar seguidores? Você não sabe o que são linhas editoriais? Qual linha editorial predomina no seu perfil profissional? Você sabe? Você tem clareza sobre isso? Quantas hashtags você usa? Onde você insere as hashtags? Na legenda ou nos comentários? Você usa hashtags ligadas ao mundo jurídico, como hashtag advocacia ou indenização? Se você usa, você não pode esperar nada menos do que ter só seguidores advogados, porque não é sobre isso que as hashtags, não é assim que elas funcionam. Você posta no feed fotos de momentos completamente alheios ao seu lado profissional? Os seus posts permitem identificar claramente a quem são destinados? Se eu vejo lá, inventário extrajudicial, eu sei se é para um servidor do judiciário, se é para um juiz, se é para um promotor, se é para alguém que perdeu um parente, se é para advogados, eu tenho clareza sobre isso? Se não tenho, como é que você vai querer que alguém a quem é destinado ao post pare ali e interaja com o seu post? Tem isso. Você faz lives com pessoas que influenciam os nichos da sociedade que deseja como clientes? É um canal de atração de seguidores orgânico, né? Além das hashtags, do explorar, do compartilhamento, né? Tem também as lives em collabs, né? Colaboração com outras pessoas que falam para o mesmo nicho. Contador, tributarista, psicólogo e advogado. Faz live junto, irmão. Pelo amor de Deus. Você posta no feed em horários planejados ou aleatórios? Você posta no feed, nos stories, conteúdo alinhado com os temas que tratou naquele mesmo dia no feed? Você indica conteúdos mais profundos seus, como blog, YouTube, vídeos longos, a quem viu seu conteúdo Nutella, aquele conteúdo superficial que você postou no feed ou nos stories? As suas legendas ou vídeos têm divisão clara entre lead, que é a promessa do que a pessoa vai aprender a ficar ali, a entrega, a chamada para ação? As suas chamadas para ação são definidas estrategicamente para cada post ou são genéricas do tipo curta, comente e compartilhe, pelo amor de Deus, né? Você fala de diversos temas ligados à sua área ou prioriza abordar aqueles que têm maior probabilidade de gerar clientes? A gente falou de demanda criada, demanda existente, tem conexão com isso. Você usa seus stories para contar uma história de verdade, com o senso de que o conteúdo de hoje é o capítulo de hoje da sua jornada de vida? Você faz vídeos com dancinhas para falar de temas delicados e que geram angústia no seu cliente? Você faz vídeo com dancinha para falar de tema sério? Vai ter advogado que vai, meu, legal, interagir com você, mas e o cliente final? O que, que adianta? O que adianta você falar para uma multidão que está virando as costas para você porque está odiando o que você está fazendo? Tem vontade de dar um soco na cara e não te contratar? Porque está zombando de um assunto sério? Porque você não passa pela dor, né? Mas a pessoa passa. Você tem pelo menos uma persona ideal estabelecida para a qual você fala, né, prioritariamente? Nos seus vídeos, o enquadramento permite ver as suas mãos, porque isso ajuda na persuasão. Nos seus vídeos, você olha para a câmera ou para a imagem que está na, né, sua imagem na tela? Se eu olhar para a minha imagem, estou olhando aqui. Se eu olhar para você, eu estou olhando na câmera. É diferente. Nos seus vídeos, a primeira coisa que você faz é se apresentar? Se você faz isso, você está errado. Porque você não vai, as pessoas não querem saber de você, elas querem saber do que você pode fazer por elas. O seu perfil tem um padrão visual de fontes e cores? Isso ajuda também. Os seus destaques possuem conteúdos estritamente, né, pessoais, como viagens que você fez, comida, esportes, looks, etc. Ou tem funis bem detalhados dos 5 principais motivos pelos quais uma pessoa pode contratar? E todo fucking post que você faz no feed, nos stories, você direciona a pessoa para o destaque criando funis bem feitos. Por exemplo, você fez lá um post sobre aposentadoria rural, você explicou no seu post no feed o que é aposentadoria rural. Aposentadoria rural é X, Y, Z. Beleza, e o que, que eu faço com essa informação? Se eu me interessei, eu vou jogar no Google porque você não me guiou. Agora, se a sua CTA é
Quer um guia completo sobre aposentadoria rural? Corre no meu destaque número 3 que confira tudo que eu tenho para te mostrar lá. Pronto. Agora você tem chance de eu me tornar seu cliente usando a rede social. Enquanto você não fizer funista, não adianta nada. Eu ensinei isso a fundo na aula 38 da comunidade. Bom, continuando. Uma pessoa completamente alheia ao mundo jurídico é capaz de te explicar o que você quis dizer nos seus posts mais recentes? Você pede para alguém da sua família ler um post seu e te explicar o que você quis dizer. Se ela não conseguir, é como se você não precisasse fazer aquele post, porque não adianta nada. Só a gente do mundo jurídico vai entender. Se eu fizer um post em chinês e você não entende chinês, você não vai interagir comigo, beleza? Você colocou nos destaques abordagens específicas sobre os 5 principais problemas que podem gerar clientes na sua área? No seu conteúdo é fácil e frequentemente possível identificar o ideal que você defende? Por que você luta tanto por aquilo? Você tem um propósito bem claro? Aqui no meu perfil ADV Leader, o meu propósito é transformar a advocacia num negócio rentável, que as pessoas possam viver de advocacia e que a advocacia seja uma profissão que recupere o seu valor na sociedade, na maneira como ela é vista. E isso depende da forma como cada um de nós adere a esse movimento, aplica na prática e colhe resultados para si. Você já vai estar fazendo o seu papel. É isso que eu acredito aqui. Eu bato nessa tecla o tempo todo. Eu estava batendo nessa tecla naquele vídeo que eu mostrei no começo, há 5 anos, defendendo ali que você não deve cobrar o preço de uma coxinha para uma diligência. Você sabe que isso é verdade, você sabe que isso é a minha paixão. Isso muda a maneira como você dá valor para o meu conteúdo técnico, para as ferramentas que eu te entrego. Você sabe disso. As pessoas que buscam seu serviço jurídico se mostram nitidamente afetadas de maneira positiva pela sua autoridade? Então as pessoas que chegam no seu serviço jurídico, a pessoa entrou no seu escritório, é típico elas falarem assim, olha, eu estava com dúvida disso aqui, eu vi um post seu e decidi te ligar. É típico isso acontecer? Se não é, não é que você tem que parar de produzir conteúdo, é que você tem que corrigir o que está errado. Não tem que parar o carro, tem que mudar a estrada que você escolheu. Tudo é ajuste. A regra não é começar a dar certo. Não é você aprender no primeiro dia como ter resultado. Isso não é a regra. Acontece? Acontece. Mas não é a regra. Sabe que não é típico. Você olhou para uma bicicleta a primeira vez na vida, montou nela, saiu andando sem as mãos no guidão, assim, tranquilão, mexendo no celular? Não. Tudo tem o seu tempo. Tá? É importante você entender isso. E por fim, se você usa ponto ADV, advogado, advogado ou advocacia no nome ou no username do seu perfil profissional, se você faz isso, você afasta as pessoas. Porque elas não te dão a chance de mostrar o que você pode fazer por elas, porque elas já têm o preconceito na cabeça de que advogado é fulano de tal, que faz isso e aquilo. Advogado é aquele exemplo horrível que eu tive no passado quando eu contratei. Advogado é a pessoa que eu só procuro quando eu tenho a bomba explodindo e não quando eu quero evitar que ela surja na minha vida, quando eu quero prevenir. Advogado é como você viu aquela mulher do Big Brother falando, é o cara que quer se aproveitar de mim. Agora, se eu vejo lá João da Silva, entra num perfil não criando uma barreira de preconceito e me deparo com um conteúdo que me ajuda, eu reaprendo o que é ser advogado. Eu reaprendo por que eu preciso. Eu reaprendo, eu me abro. Ponto ADV é algo que afasta as pessoas. Pode parecer besta o que eu estou falando, você pode não ligar, tá tudo bem, a opção é sua. Você produz conteúdo segmentado há mais de 6 meses? Se você não faz isso há mais de 6 meses, você não pode esperar resultado. Você não pode ter expectativa de tipo, ai meu Deus, isso aqui não funciona, isso aqui... Cara, não é assim. O dia do plantio geralmente não é o mesmo da colheita. Certo? São algumas perguntas, só algumas, para você começar a refletir sobre isso. É só o começo. É só o começo. Beleza? Eu quis bater forte nessa tecla hoje porque as pessoas estão tratando o marketing jurídico de maneira superficial. Vocês viram a complexidade da coisa. Isso significa que você tem que ser perfeito? Que você tem que saber de tudo isso? Não. Mas tentar você tem. Tentar melhorar um pouquinho todo dia sim. Tá? E se não consegue sozinho, busque ajuda. Tem conteúdo gratuito na internet, tem meus cursos, tem curso de outras pessoas. Tem gente boa pra caramba pra ensinar. E é legal você ver pessoas que têm visões antagônicas sobre o mesmo assunto. Por exemplo, o meu sócio, o Lucas Peixoto, ele entende que é melhor você ter um perfil pessoal que você converteu em profissional. E eu entendo que é melhor você fechar o perfil pessoal, deixar ele privado e começar um profissional do zero. Porque os resultados dos meus alunos, em sequência, mostram isso.
É muito comum nas tutorias da comunidade a pessoa chegar e falar assim: Fernando, eu tenho 2 mil seguidores, tem 3 mil, 10 mil seguidores, eu tenho interação, tenho comentário e não gero um cliente por rede social. A primeira pergunta que eu faço: você converteu o seu perfil pessoal em profissional, não foi? Sim. As pessoas não vieram para te contratar, nem para aprender sobre o direito. Elas são seus amigos e estão curtindo por companheirismo, mas não são nem seu público segmentado. Sabe aquele seu parente que aprende a tocar violão e você nem gosta tanto de ouvir aquele violão, mas você bate palma para incentivar a pessoa? É isso que acontece. Sabe? Então, eu imploro que vocês cuidem de vocês mesmos, do futuro de vocês. Se você está produzindo conteúdo simplesmente porque acha que isso vai afagar a tua consciência e só por isso, sem se dedicar, sem aprender, bicho, melhor você gastar tempo com outra coisa. Marca um happy hour com alguém, sabe? Vai buscar cliente em outro lugar. A internet não é algo que... não é um único ambiente para você conseguir crescer, mas ele facilita muito a tua vida. Muito, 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 muito. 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 Você pode entrar em campo com as duas chuteiras, uma amarrada na outra. Você vai conseguir fazer gol? Pode fazer, mas vai ser mais difícil. Tá? O pior é definir linha editorial, meu calcanhar de Aquiles. Simone, assista a aula ao vivo número 43, youtube.com/dvleader. Foi terça-feira agora, fiz ao vivo às 19 horas. Tá lá, tudo sobre linha editorial. É só entrar lá e assistir. Todo mundo que assistiu saiu comentando: pô, saiu agora, eu entendi, finalmente entendi. Sabe? Vai lá. Comunidade Smart Start serve pra isso. Recado pra vocês. De 1 a 4 do 3 vai acontecer a coisa mais extraordinária que eu já fiz no mundo digital. Eu vou ensinar tudo que eu sei sobre fechamento de contratos lucrativos. Fernando, quem é você para ensinar isso? Eu criei o script. Eu introduzi o mundo das vendas no mundo da advocacia. E eu tenho o maior orgulho do mundo de falar isso, porque isso não foi uma conquista só minha. Isso só aconteceu, as pessoas só me conhecem dessa forma, porque você aplicou, você teve resultado. Tá? Então, de 1 a 4 do 3, eu vou te ensinar a fechar contratos sem tremer na hora de falar o preço. Sem ficar ali entre contrato ou consulta, sem ter que escolher, venda os dois, cara. Ganha dinheiro nesse negócio. E o seu cliente vai te respeitar muito mais, vai adorar o seu atendimento com isso. 1 a 4 do 3. Fernando, quanto custa? De graça. Onde eu me inscrevo? Link na bio. Faz a tua inscrição, avisa os teus amigos. Faço questão de ajudar. E dia 8 do 3, às 5 horas da manhã, nós vamos abrir as vagas da comunidade Smart Start pela primeira vez, né, no lançamento oficial, pela primeira vez em 2021. Então, entre na comunidade. Quer ver? Eu vi que a Magna está aí, o Diego Dias Campos está aí. Alunos da comunidade que estão aqui na live, vale a pena ou não vale? Fala para eles aí. Só fala aí. Fernando, como é que eu faço para me inscrever no dia 8? Entra no evento, no script, tá? Entra no evento do script, que o link está na minha bio. Você vai participar de um grupo do WhatsApp, que é só para passar informações importantes. E se programa para no dia 8, bem cedinho, bem, tipo 5 horas da manhã, você entrar nesse grupo e ver o link que a gente vai ter mandado. Tá bom? É só isso. Dia 8, das 5 às 8 da manhã, vai ter condições especiais, vai ser preço de primeiro lote e vai ter um monte de bônus a mais. Gente, vocês não têm noção da paixão que é esse negócio. Vocês não têm noção do quanto você vai se sentir abraçado pelos seus colegas lá dentro, as parcerias fechando, o negócio voando. Olha só que legal o feedback das pessoas que estão aqui, tá? E isso aqui, o motivo que você vai entrar não é porque eu estou falando, não. É por causa disso aqui, ó. Olha quem está lá dentro falando, tá? Então se programa. O que eu vou entregar de graça no dia 1 a 4 do 3, tem gente que paga 20 mil reais para aprender comigo numa consultoria. Eu vou te entregar de graça. Você vê o quanto eu confio no que eu vou falar ali. Coisa boa, gente. Obrigado, viu, pelo feedback. A comunidade só existe por vocês. Ela só existe porque as pessoas, elas respeitam, elas aplicam, elas se dedicam, elas mergulham de cabeça. Para mim, isso não tem preço. Eu nunca imaginei que com 31 anos de idade, 9 anos de advocacia, eu lideraria ou pelo menos inauguraria um movimento como esse. Nunca imaginei. Para mim, é o melhor dos sonhos da vida estar vivendo o que eu estou vivendo hoje com vocês. Tá? Com vocês. Muito obrigado mesmo, de coração. Vocês não têm noção como isso é importante. Gente, muito, muito obrigado pela presença hoje aqui. Espero que tenham gostado do conteúdo. A gente tá, assim, eu tô...
vivendo um sonho aqui de realmente levar essa mensagem de transformação, de valorização. Eu poderia simplesmente fechar. O Wilson Vedano é um cara que faz isso também, está aqui na live com a gente. O Wilson, além de ser membro da comunidade, é um cara que faz um trabalho incrível sobre valorização da advocacia. Vejam o perfil dele lá também. E aí, pensa o seguinte, gente. Eu poderia simplesmente fechar isso aqui. Eu simplesmente poderia... Eu estava numa reunião agora estruturando um baita de um negócio na advocacia com um cara que eu admiro muito. Sabe? Então, eu poderia simplesmente fechar as portas, surfar onda sozinho. Eu não acredito que o mercado é escasso, tá? Eu não acredito que eu precise fechar as portas. Eu não acredito que eu preciso fechar as portas dos outros para abrir as minhas. Acredito que todo mundo ganha junto. Beleza? Não compita comigo, eu quero que você ganhe também. Adorei essa frase, falei ontem lá, e eu acho que traduz tudo que a gente está vivendo. Beleza? Um beijo grande para vocês e até a próxima live. Valeu!